Quem é Hazu Kashubishi? Hazu é um dos estudantes sem clube da escola Academy. Ele tem pequenas sardas espalhadas pelo rosto e uma longa franja castanho cedro escuro que cobre seus olhos. Na qual, a razão pela qual Hazu cobre os olhos com o cabelo é porque ele é tão tímido que quer esconder o máximo possível o seu rosto do mundo. O seu pior medo é ter reações sociais negativas, por isso ele opta por se isolar dos outros. Ele é muito talentoso com costura e pode ser frequentemente encontrado na sala de costura. Ayano pode optar por fazer a task dele, onde a descrição diz que seria muito fácil manipulá-lo para que ele ficasse em dívida com você, e completando ela, ele irá costurar um uniforme novo para você todos os dias.